Sejam bem-vindos à ESEC TV, um magazine cultural sobre a cidade de Coimbra, produzido na Escola Superior de Educação. Durante a próxima meia hora, fiquem connosco. 20 anos depois da edição de Fossa Nova, os Belo Chase Hotels estão de regresso. A mítica banda de Coimbra voltou aos palcos para a última noite do Festival Lux Interior, que se realizou no Convento de São Francisco. GP Simões e Pedro Renato falaram connosco antes do concerto. Ok, vai lá. Eu deixo. Vai, pessoal. Todos juntos, vá, já desiste. Alguém? Pedro. Agora são 6 dados. 1, 2, 3. É giro sempre voltar a reunir os amigos, né? Tipo, reunimos todos assim, X anos, não estamos todos, infelizmente, porque alguns perderam pelo caminho, outros não tiveram hipótese de estar. Vale é que temos a felicidade de ter alguns multi-instrumentistas na banda, o que nos permite reformular a coisa assim de repente, e de repente o Sérgio, por exemplo, em vez de estar a tocar teclas e flauta e saxofone, passa para o baixo, o Lisboa não sei o quê, pronto. Temos essa mais-valia na banda, o que é bom. Claro que não sentimos que estes 20 anos tenham sido efetivamente 20 anos, como um gajo sentia ao tempo quando era miúdo, não é? Em termos musicais, aí sim começa a sentir o peso dos 20 anos, porque há muita coisa que se calhar se fizéssemos agora já não faríamos dessa forma, e por isso é que tentámos reformular um bocadinho as músicas. Música que eu, agora que tenho reouvido os discos, né, que me diz muito, que é The Night Will Never Care, super romântica, talvez exageradamente romântica também. Eu acho que, vendo bem, nem sei se acreditava naquilo. Uma espécie de decepção com a vida ter terminado o formato e um gajo ser um puto chateado a queixar-se de ter uma expectativa gigantesca em relação à vida e depois ela, afinal, pronto, não ser assim tão espetacular. Will not pay the rent. People are not that kind. We'll share a little tent, one smile and double bite. Ring, ring, so urgent ring. Some man are crackin'. Oh, for the night will never come. Growing in the underworld. All for the days will call the day through the magic rain. I'll send you stars to warm you in the heart, but I'll chase away the pain. I'll feel the night will never die, but I'll try just the same. E nem acho que aquilo seja tonto, eu acho que aquilo era, pronto, era uma liberdade poética, né? E há determinadas coisas que podem não existir no real, propriamente dito, mas
ainda bem que existe a música, porque na música, nas canções, na poesia é que é possível, então, sei lá, ter essas proposições, ter essas expectativas fantásticas, imaginar mundos ideais e comunicá-los às pessoas, quando quiser. A man is standing at the top of his head, looking down to the ruins of the love and welfare state. What a mess to contemplate. But then an angel turned the radio on. There'll be nothing wrong with his shadow and his song. There's a new McDonald's on Sunset Boulevard, we love Coca-Cola and the gorgeous movie stars. Double cheese and triple cream, it must be a dream. Nós eliminamos essa parte toda dos metais e sopros, não sei o quê. Logo à partida é uma grande diferença, das diferenças se calhar que o pessoal vai sentir mais. Podíamos chamar uma pessoa para vir tocar metais, ou chamar uma pessoa para vir tocar abaixo e ficava, ou seja, a tocar na mesma metais e os sopros, mas não o quisemos fazer, quisemos deixar a coisa só mesmo entrega aos originais. It's a lovely day to buy a juvenile style and to hang on cafe parades. Put your sorrow down in the toilet of dreams, gaze out through the green of the shade. It's a Paris, London, Bali, New York in June, ravishing momentum of joy. Gladdens, Prudence, Ernest, Gabbers, champagne with bubbles. Life is just a merry-go-round. We're all in the pictures, dressed like blue kangaroos, and Jupiter collides with Mars while the moon is milking you. É um exercício quase de interpretação, não é? Porque há tanta coisa ali que já não me está tão colada à pele como na altura, não é? Fundamentalmente o que eu tenho que fazer agora, em vez de tentar fazer de conta que estou vivo há 20 anos atrás, é olhar para estes discos como discos de outras pessoas, né? Já falecidas, que eu estou a tentar interpretar o melhor possível. Tinha a voz muito mais fininha na altura também. Is it the perfume of the stars, the light that slips away and draws the whiteness of the night and sings the day? Uma que nós reformulámos e que ficou com radicalmente diferente do original foi o Perfume of the Stars, que por acaso não era do Fossa Nova, mas sim do segundo álbum, do Toilet Azeite, álbum, uma série de vozes da Raquel, com samplers e beats por trás, não sei quê. E agora está muito mais direto, num formato muito mais direto, um bocado mais rock. The thin white sand of time that sometimes can be black, the sky and his glass of wine with Peter Pearls and lovers' necks. Is it the perfume of the stars that lights a sweet moon in your eyes and cries for all goodbyes to come? Não sinto que tenha havido para mim uma evolução, digamos. Agora estou a ouvir estas músicas de novo e a cantá-las e sinto que há uma coisa que está, tal como as outras, existe paralelamente. Tinha a ver com esta banda, com estas pessoas, com o tempo em que fizemos as coisas. É uma música com uma voz bastante forte e eu até acreditava naquelas coisas que cantava. Não eram exercícios de estilo, agora percebo. Eram mesmo a minha cara chapada, tragicómica, sofrida, romântica e ligeiramente ébria. Passados estes anos todos, juntarmos todos e meter a coisa de pé, ainda por cima reformulando algumas coisas. E é um bocado efêmero, não é uma pessoa fazer isso só por uma data, não é? Portanto, a ideia é nós fazermos algumas datas com estes 20 anos da Fossa Nova. E juntámos e começámos a fazer alguns temas, entretanto, que será ou não para onde diz Belsius Hotel, não te posso dizer por enquanto, porque poderá sair com o nome Belsius Hotel, poderá não sair com o nome Belsius Hotel. No entanto, são as mesmas pessoas que estão aqui hoje, são as pessoas que estão a trabalhar nesse disco. Please don't let me know.
just give me the clues. I'd rather lose myself tonight than lose the spirit of the blues. Please don't let me go. Just give me the clues. Lose myself tonight, that means the spirit of the blues. And lose the spirit of the blues. A 16ª edição do Jazz ao Centro, Encontros Internacionais de Jazz, decorre em vários locais da cidade de 17 a 27 de outubro. Nomes nacionais e internacionais trazem a Coimbra o melhor do jazz atual. O presidente do JAC, José Miguel, esteve no Museu Machado Castro para nos revelar os destaques. A 16ª edição do Jazz ao Centro, este ano novamente centrado na cidade de Coimbra e com um conjunto de propostas que passam por vários espaços da cidade. Estamos precisamente no Museu Nacional Machado Castro, onde terá lugar o primeiro concerto do festival. Depois deste primeiro concerto, o festival vai passar por vários locais do Centro Histórico de Coimbra, nomeadamente pela Sua Baixa, e pelo Convento de São Francisco, onde atuarão os cabeças de cartaz do festival. Estes Encontros Internacionais de Jazz de Coimbra tiveram algumas alterações na lógica, na maneira como pensávamos a programação. Se no início grande parte da programação tinha um olhar muito virado para o futuro e para as últimas vanguardas, nomeadamente para linguagens que estavam próximas do free jazz. Fomos ao longo dos anos tentando de alguma forma chegar a outros públicos sem perder de vista a ideia de que era necessário e de que era a marca do festival apresentar novas propostas e permitir que as pessoas tivessem, de facto, com o público potencial, tivesse contacto com aquilo que é feito no jazz nos dias de hoje. O momento inaugural do festival, que tem lugar aqui no Museu Nacional Machado Castro e que tem como protagonistas a pianista Sylvie Courvoisier, e a guitarrista Mary Alberson. É uma data única em Portugal, a primeira vez que elas em duo se apresentam em Portugal, embora sejam presenças frequentes no nosso país. São de facto duas figuras fundamentais da música que é feita hoje. Há um destaque ao qual não podemos fugir, é um destaque maior. É uma figura que tem o seu lugar efetivo na história do jazz. Pianista e compositor, acima de tudo, o seu trabalho marcou aquilo que é o jazz moderno. Ela chama-se Carla Bley. Nós temos este ano duas parcerias, uma das quais é uma continuidade com aquilo que aconteceu na edição do ano passado e que é uma parceria com a Agência para a Promoção da Baixa de Coimbra. E no âmbito dessa parceria, o Jazz ao Centro vai programar uma noite temática que decorre no Centro Histórico de Coimbra, sobretudo centrada na Rua da Sofia.
Neste percurso, vamos ter o saxofonista João Mortágua a apresentar o seu trabalho a solo. Vamos também ter um duo do Porto que se chama Paisiel. A noite terminará já no Salão Brasil com o Desidério Lázaro Quarteto. O Festival Jazz ao Centro acontece de 17 a 27 de outubro. Vai ocupar vários espaços do Centro Histórico da cidade de Coimbra. No dia 17 de outubro arranca a programação, que encerra no Salão Brasil, no dia 27, que é a casa habitual das after hours do festival. Temos também uma residência artística a decorrer de dia 22 a 25 de outubro, que dará origem a mais um disco, desta feita um disco que assinala o arranque do projeto Cena Jovem Jazz.pt. Concluímos a edição de hoje da ESEC TV na RTP2 com a já habitual rubrica Sítios. Desta vez, o nosso convidado foi o ator António Fonseca, que escolheu um local de belas memórias, não só para ele, mas por certo para muitos outros. Venham connosco visitar a Tasca do Pinto, com passagem pela Casa da Escrita. Estamos na Casa da Escrita, não é um sítio intelectual, digamos. Parece campo, mas também não é. Foi a residência durante muito tempo de João Cochafel, um grande poeta, e por onde passaram, casa por onde passou muita gente ligada ao neorrealismo e à poesia, como o Miguel Torga, o Agente Andrade, o Eduardo Lourenço, etc. E há cerca de 10 ou 15 anos isto, a Câmara comprou isto e é um espaço fabuloso, aberto ao público, que é genial, termos um espaço desta, digamos, esta beleza, onde toda a gente pode entrar e vir ver coisas, e estar aqui neste jardim, e estar pela casa, que é ótimo. E há uns anos, quando eu estive aqui a fazer os Lusíadas nas Tascas, o canto, como é que se chamava? Era os cantos na Tasca, os cantos da Tasca, bom, já não. E eu estive aqui 15 dias. Era inverno, o sol, havia sol, mas estava frio. E eu passava aqui muitas horas nos jardins a massacrar os versos do Camões, que é para depois dizer. As armas e os barões assinalados. Que do ocidental praia lusitana, por mares nunca antes navegados, passaram ainda além da Taprobana. E mais engraçado ainda, tem ali em cima uma espécie de apartamento lindíssimo, onde eu ficava, e ficava com a minha mulher e a minha filha, tivemos cá 15 dias os três, onde eu ficava, onde eu fiquei hospedado, digamos assim, porque é um sítio para residência de artistas, poetas, escritores, etc. Passei aqui realmente uns dias fabulosos, porque o sítio é maravilhoso. Para além de ter uma biblioteca, ter um pequeno auditório onde se podem fazer coisas, ter um barzinho, tem estes jardins que parece que estamos numa vila de Florença, não sei se é de Florença, mas isto na Alta de Coimbra, mesmo no meio da cidade, é maravilhoso. E é sempre a almoçar. Aqui é uma tasquinha muito perto que se chama o Pinto.
E, portanto, que é mesmo aqui ao lado, subia aquela ladeira, que é aquela, aqui em Coimbra, na Alta de Coimbra, são as ladeiras de quebra-pernas, quebra-costas, quebra-tudo, aquilo quebra-tudo, porque o chão é muito escorregadio, então quando está um bocado de umidade no inverno é muito, muito perigoso. Mas subia aquele bocadinho e ia almoçar, normalmente ia almoçar à Tasca do Pinto, que é aqui mesmo em cima. Então, esta é a Tasca do Pinto, onde eu, quando estava nas casas da escrita, vinha sempre a almoçar. A dona Adelina, que está de férias agora, mas que faz uns almoços fabulosos, era inverno, então ela fazia uma coisa que eu adorava, que era massa com feijão vermelho e tronchuda, com daquela que ela trazia de lá da terra, que já tinha apanhado geada. Ai, meu Deus! Mas o melhor ainda disto, para além disso, outra coisa que era fantástica, que era o vinho que o Álvaro trazia de São João da Pesqueira. Era um tinto famoso, mas isto é famoso para os estudantes, já estão ali todos. Vêm cá para ver o traçadinho, então, juntam-se filas de traçadinho antes de ir para a night. Álvaro, não há traçadinhos para a gente já agora. Eu não costumo ver traçadinhos, mas... Portanto, um brinde aqui ao traçadinho, ou melhor, à Tasca do Pinto com o traçadinho, e sobretudo um brinde à Dona Adelina e àqueles almoços, aquelas comidas que ela faz, que são assim, parecem da minha avó. Ei, fantástico. À nossa. Se quiserem, venham aqui com a Dona Adelina, também vocês. Álvaro, vais fazer para as pessoas todas que vieram cá, tá? Ok. Obrigada pela vossa companhia. Marcamos encontro já no próximo programa. Até lá, podem acompanhar o nosso trabalho online através das redes sociais.